A família queria engenheiro, dentista, doutor, mas sempre sonhei em ouvir o som do freio motor. Sempre sonhei com um carrão na pegada, lameirão com o nome da namorada. Sempre sonhei em amanhecer o dia viajando, chegar lá sorrindo ou chorando. Mas sempre sonhei com o tapetão tá apavorando. Já perdi muitos amigos.